telespectadores, hoje vimos a Mértola, uma grande povoação histórica, com um passado enorme. Devo dizer que Mértola é uma das mais interessantes cidades monumentais portuguesas. Aqui de onde estamos, eu estou agora aqui na outra margem do Rio Guadiana, mas a vista está lá à frente, o castelo. Eu não vou lá dentro, primeiro porque já lá fui há uns anos e mostrei aquilo tudo. Segundo, porque agora está em obras, portanto está fechado. Já fechado há muitos meses. Avista-se também a igreja. A igreja, naquele mesmo espaço, houve uma grande mesquita árabe, porque isto foi uma cidade, no tempo da ocupação islâmica, uma cidade extremamente importante. Ainda hoje há aqui vários vestígios da presença árabe. O concelho é enorme. Imaginem, tem 1.292 quilómetros quadrados, perto, portanto, de 1.300 quilómetros quadrados. Porquê é que eu digo que isto é enorme? Para saberem se um concelho é grande ou pequeno, calculem isto. Como sabem, o território nacional tem cerca de 88 mil quilómetros quadrados. Bom, e o número de concelhos existentes atualmente é de 308. Quem dividir o total do território pelo total dos concelhos encontra o número de 285. Portanto, pode-se dizer que a extensão média de um concelho é 285 quilómetros. Se é menos, é um concelho pequeno. Se é mais, é um concelho grande. É claro que estas médias são sempre muito enganadoras, porque há concelhos que têm meia dúzia de quilómetros e há concelhos com cerca de 1.600 quilómetros, que é o caso de Odmira. Cautela com as estatísticas. Estamos agora numa altura em que é muito costume estar sempre a falar de estatísticas. Estatística? Bom, pois é. Claro, claro. Imaginem que vão, por exemplo, quatro pessoas que têm fome, e chegam à padaria e um agarra num pão, o único pão que lá há, um pão de quilo, e come. Como eles eram quatro, a estatística diz um quilo a dividir por quatro é coube 250 gramas de pão a cada um. É completamente mentira, porque um comeu tudo e os outros todos chegaram com fome. Mas a estatística serve exatamente para esconder esse tipo de coisas. Em todo caso, enfim, podemos dizer, um concelho de dimensões médias em Portugal terá 285 quilómetros. Reparem, este tem quase 1.300. Bom, portanto, um dos maiores concelhos que há em Portugal. Claro que esta extensão tem que ser corrigida por um facto. Mais de metade do concelho, 60 e tal por cento, é área do Parque Natural do Val do Guadiana. Bom, e é claro, essas áreas protegidas são, de certo modo, áreas mortas, áreas onde a atividade dos agricultores é muito limitada. Isso daqui também não faz grande mal, porque aqui quase já não há agricultores. Áreas onde os empreendimentos turísticos são severamente disciplinados. E, bem, em todo caso, aqui no interior, tenho ouvido as pessoas falar, e, enfim, esta área protegida de extensíssima, de cerca de 700 km quadrados, não tem asfixiado completamente a região. Não tem. Isso acontece no litoral. Aqui não. Até têm protegido algumas espécies. Olhem, aqui no concelho ainda há abetardas. A abetarda é um animal realmente muito bonito, mas poucas já, mas aqui há, e têm protegido. Há muitas áreas, as áreas edificandi, onde, apesar de tudo, ainda se pode construir alguma coisa. A população do concelho é que é muito pequena, muito pequena. Nestes quase 1.300 quilómetros moram, segundo o último censo,
8.712 pessoas. Eu disse, segundo o último censo, porque receio que agora já não chega tanto. Porque nos últimos 10 anos, há 10 anos eram quase 10 mil. E em 10 anos isto diminuiu 1.000. E continua a diminuir. Continua a diminuir porquê? Bem, é uma área realmente muito interessante, monumentalmente, paisagisticamente. É até uma área que tem um encanto que a desta gente, isto são os alentejanos simpáticos, acolhedores. Eu ontem, quando cheguei, ao passar na rua, senti um cheiro inebriante. Era uma padaria que estava a cozer o pão. O pão aqui é uma das coisas melhores que há. Um aroma, bom, tem muito que ver, muito que ver. Porquê é que há tão pouca gente? Bom, esta terra sofreu, há cerca de 50 anos, um golpe terrível, terrível. A terra, já lhes disse que é muito antiga, porque passa aqui uma das mais antigas estradas do mundo. Estão a vê-la? É o Rio Guadiana. Essa estrada vem desde o mar até jazidas metalúrgicas extremamente importantes e que há 50 anos ainda estavam a trabalhar. Eram as minas de São Domingos. As minas de São Domingos, minas de ferro e de outros, mas eram minas que ocupavam cerca de 1.000 pessoas. Bom, isso dava uma vida, uma atividade, os transportes, a população, o trabalho. Bom, as minas fecharam e, como no fundo as minas eram a alma da terra, isto caiu muito, muito. Bom, devo dizer-lhes que aqui a Câmara Municipal tentou um esforço de conversão muito inteligente e exemplar, que em parte está a dar resultado, não tanto quanto podia se fosse apoiado como devia. Foi substituir as minas pelo turismo. E um turismo baseado em quê? Baseado na presença ainda da cultura islâmica. Isto foi, durante mais de 500 anos, uma importantíssima cidade sarracena, moura, islâmica. Não se deve dizer árabe, porque os árabes que cá estavam eram meia dúzia. Nessa grande invasão, na grande invasão de 711, era tudo marroquinos, era tudo gente aqui do norte da África, não vinham lá da Arábia. Pensa-se que o número dos que vinham lá das regiões do Próximo Oriente não excederia 5 ou 6 mil. Era, portanto, tudo aqui marroquinos. Os marroquinos, no fundo, têm um tipo muito semelhante ao nosso. Instalaram-se aqui, exploraram as minas e ainda hoje, há aqui muitos vestígios deles. A Câmara adotou isso, estão a fazer um festival islâmico, fazem de dois em dois anos, é no mês de maio, e é uma festa interessantíssima. Fazem só de dois em dois anos, eu julgo que isso havia vantagens em criar condições para ser permanente. Imaginem, vêm de Marrocos, vêm lojistas, vendedores de quinquilharias, de tapetes, de peles, de coisas, armam aqui os seus estantes e durante quatro dias, aqui na velha cidade, tem-se perfeitamente a ilusão que se está no centro de uma cidade marroquina. É uma animação enorme, é claro, o turismo contribui, servem comidas marroquinas, aparece muita gente vestida marroquina, mas vem muita gente de Marrocos, e é uma festa que atrai milhares e milhares de pessoas. Eu há muito tempo digo que era perfeitamente justo e oportuno, e podia ter resultado, termos aqui uma povoação sincera, verdadeiramente ligada a Marrocos ou
ao artesanato marroquino, à arte marroquina, à cultura islâmica, mas uma coisa permanente, um mercado livre de coisas vindas de lá, em que se pudesse comprar, se pudesse passear, se pudesse saborear, se pudesse admirar o que foi realmente essa cultura islâmica, que teve um papel extremamente importante na modelação da atual sociedade e da atual alma portuguesa. Todos a falar nisso aqui junto a Diana, porque foi por esta estrada que a civilização passou, desde os fenícios, por causa das minas. Mas vou-lhes continuar a falar, mesmo no museu em que ainda se conservam muitas das recordações verdadeiras aqui. No fundo do rio ainda há muito caco, muita coisa que lembra o tempo dos mouros. Vamos ver isso com os nossos próprios olhos. Estamos no Museu Islâmico. Vêem aqui estes soberbos vasos. Isto são a reconstituição sobre fragmentos. Devo prevenir que aqui em Mértola esta palavra museu tem que se usar com muito cuidado, porque é toda a povoação é que é um museu. É com núcleos. Eu tenho aqui a lista dos núcleos. Há este, o núcleo islâmico. Há um museu de arte sacra, extremamente interessante. O Museu Romano, debaixo da Câmara Municipal, uma basílica paleocristã, também com muito interesse. Há um núcleo do castelo, depois há a Alcaça do Castelo, que fica entre o castelo e a mesquita, onde aparecem coisas tão interessantes como mosaicos romanos com leões. Há uma forja do ferreiro, há uma oficina de selagem, há a ermida de São Sebastião, que também cobre uma acrópole romana junta. Tudo isto aqui é museu. Tudo isto é realmente uma vila-museu. E isto é um lugar bom para meditar sobre a importância que a ocupação islâmica pode ter tido em Portugal. Eu vou, só não tenho muito tempo, mas vou-lhes pôr um problema. Como todos sabem, os árabes desembarcam, iniciam a sua invasão no ano de 711. Bom, vão rapidamente até ao norte da península, porque em 722, portanto 11 anos depois, já é a batalha de Covadonga. Covadonga é a primeira batalha entre cristãos e mouros para a reconquista. Isso quer dizer que eles em 10 anos chegaram cá de baixo até lá acima. E depois os cristãos tentam reconquistar a península, mas não demoraram 10 anos. Demoraram 770, porque só acabaram a reconquista com a conquista do Reino de Granada, que foi em 1492. O problema que eu ponho à inteligência do senhor telespectador é este. Como é que os mouros demoram 10 anos a apanhar a terra toda e os cristãos demoram 770 a recuperá-la? Isto é um problema que nunca ninguém quis dar resposta. Bom, e é importante perceber a resposta. Há uma fábula, a fábula do avarento e dos ladrões. O avarento levava um burro com as albardas pesadíssimas, com todo o seu ouro, e às alturas vinham lá os ladrões. E o avarento disse ao burro: foge, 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 que vêm lá os ladrões. E o burro perguntou: mas vou fugir, o que é que eles me fazem? Opa, põe-te umas albardas, assim como estas, sim, como essas. Então tanto me faz, albarda por uma albarda, tanto me faz ser burro num ladrão com burro num avarento. Ora, é isso que acontece com a invasão árabe. Quando os árabes chegam, as populações não são livres, não percebem-se isso. Estão sob o domínio pesadíssimo dos senhores visigóticos, que são sustentados pelas populações, têm pesados tributos, são os visigóticos a origem da nobreza. Ora bem, os árabes são muito menos exigentes, cobram um tributo mais leve. Bom, mas é claro, o senhor telespectador diz: então e a religião? Eles passam assim do cristianismo para o islamismo? Não, não passam coisa nenhuma.
porque os invasores tinham a inteligência de ser tolerantes. Quem quisesse continuar cristão, continuava cristão. A igreja continuava aberta. Os sacerdotes continuavam a dizer missa. Era preciso, é claro, era pagar um imposto dito. O que fazia com que as autoridades árabes até preferissem que a população continuasse cristã, que era a maneira de guardarem o imposto. De outra maneira, não ganhavam nada. Bom, isso é que explica que as populações aceitaram como uma libertação a vinda dos árabes. E depois, quando os senhores visigodos voltaram, aceitaram isso, é presura e a reconquista, como um regresso à opressão. E há inúmeras revoltas dos povos que os visigodos diziam que libertavam, mas que realmente se revoltavam contra os seus senhores, diz a crónica, contra seus próprios dóminos, contra os seus próprios senhores. Bom, é isso que explica que realmente há regiões da península onde a dominação árabe durou muito tempo, no sul durou mais de 7 séculos, no norte durou poucas dezenas de anos. E daí que aqui, por exemplo, os vestígios monumentais são poucos. Olha, falas aqui na mesquita de Mértola, mas não é uma mesquita, é uma reconstrução cristã no próprio lugar onde estava a mesquita e aproveitando os materiais, as pedras de que era feita a mesquita. Em Espanha, sim. Granada. Olha, a mesquita de Córdoba é um dos monumentos mais impressionantes que eu vi até hoje. Os Alcaçares de Sevilha, isso é tudo monumental, magnífico. Bom, aqui não. Aqui os vestígios são sobretudo no vocabulário. Há centenas de palavras que foram os árabes que trouxeram. Eu só vou referir as palavras que, do ponto de vista social, têm mais importância, que são as que se referem à água. À água. Há muita palavra ligada ao aproveitamento da água que realmente vem do árabe. Isso tem uma explicação. É que realmente no norte da África há pouquíssima água e eles tinham que a aproveitar cuidadosamente. Aqui já havia muita. Bom, mas eles trouxeram as suas técnicas de aproveitar cuidadosamente. Olha, palavras como alvanel, albufeira, alverca, almargem, aljerus, alcatruz, nora, cegonha, chafariz, azanha, tudo isso são palavras árabes. Isso tem uma grande importância. É que o cultivo com água permite a pequena propriedade. Uma família, desde que tenha água, pode sobreviver com 1 hectare. E isso faz surgir na estrutura social nacional uma classe que não havia na época romana nem na época visigótica. É uma pequena burguesia de pequenos proprietários. Eu vim aqui a este núcleo islâmico por uma razão, porque tem peças muito bonitas, e que é uma pena que não haja uma indústria de cópias destas peças para vender aos turistas. Devo dizer que já houve. 3 jovens fizeram uma oficina. Isto, por exemplo, é um prato que copia exatamente um prato que está aqui no museu, mas todo partido e restaurado, mas isto veio, deve ser um prato de importação, isto veio do norte da África, 3 animais. Bom, esta bilha, eu acho esta bilha com caracteres árabes, bom, isto era para vender aos turistas. Simplesmente esta atividade acabou. E acabou porquê? Por uma razão. Estas jovens que faziam isto receberam formação artística, vieram cheias de entusiasmo para aqui fabricar peças que podiam ter realmente um enorme destino comercial. Simplesmente ninguém lhes ensinou como é que se vendem as coisas que se fazem. Ora, é preciso ligar a produção com o comércio. Portanto, elas estiveram aqui anos a trabalhar, a fazer coisas destas, acabaram por não vender coisa nenhuma e cada uma seguiu a sua vida. É uma pena. Era muito importante reproduzir. Há aqui tanta peça curiosíssima,
reproduzir isso, mas assegurar a sua entrada no mercado. Eu acho que os institutos culturais, ou o próprio Instituto de Apoio às Pequenas e Médias Empresas, deviam assegurar isso. Isto é o que nós temos aqui para vender. Aqui em Mértola já não há indústria, já não há minas, já não há ferros, quase que já não há rio. Bom, mas continua a haver este passado precioso. Mas há mais para ver aqui em Mértola. Aqui lendas de mouras encantadas. Bom, mas eu creio que a principal moura encantada daqui é a própria povoação de Mértola. Mértola conserva um encanto, uma sedução, que estão por desencantar. Todas estas ruas já eram assim no tempo dos mouros. Estas casas, claro que não são mouras, mas estão construídas sobre os alicerces que já tinham no tempo do Islão. Poucas terras existem na península com este encanto e, ao mesmo tempo, uma terra que se fechou sobre si própria, como, olhem, como uma flor que fechou as pétalas e está à espera de alguém que as venha desencantar. É claro, o príncipe que vem nos encantar a Moura é um príncipe chamado Turismo. Eu creio que sim, que esta terra tem uma excepcional capacidade turística. É preciso fazer alguma coisa, é sempre preciso que o homem faça alguma coisa. Penso que das coisas importantes é realmente conservar aqui e valorizar o que resta de cultura islâmica, ter de facto mais presenças de arte marroquina, mas sobretudo é preciso tornar outra vez navegável o rio Guadiana. Eu tenho aqui um livro, mostra navios a vapor que saíam daqui de Mértola e que iam até Vila Real de Santo António. Isto hoje é impossível. Ainda, é claro, ainda se navega. Está, por exemplo, ali um barco todo embandeirado que ainda faz umas excursões com turistas e lá chega a Vila Real. Bom, mas é claro, para isso tem que esperar a hora da maré alta. Quando a maré sobe no mar, tudo isto sobe, e isto, a maré sobe pelo menos 2 metros, às vezes 3, é claro, nas marés vivas, mais. E na maré alta, aquele barco pode ir até Vila Real. Depois tem que esperar lá outra vez, que seja a hora da maré alta, para poder ir até aqui. Ora bem, eu penso que o desassoreamento que permitisse outra vez uma livre navegação, que os navios de recreio viessem todos a adega acima a ver aqui realmente, enfim, um local de repouso, de distração, de cultura, de lição histórica, de lazer, de agrado, tudo isso era possível se o rio estivesse assoreado. E não é, fizeram-se as contas há uns anos, não é nenhuma fortuna que custa desassorear o rio. É claro que outrora, isto já foi a escala da viagem para Lisboa. Entrava-se o Guadiana e daqui atravessava-se o Alentejo e ia-se para Lisboa. Claro que nessa altura os navios tinham menos calado do que agora. Portanto, em alguns casos, seria necessário romper os rochedos do fundo para dar passagem a navios, enfim, com um certo calado. E eu penso que esta povoação alentejana, eu às vezes engano-me e digo cidade, não estranhem, é que Mértola foi cidade durante muitos séculos, foi uma cidade romana, foi uma cidade islâmica, bom,
depois é que perdeu realmente essa condição. Portanto, é uma cidade histórica. Quando eu digo cidade, entende-se cidade histórica. Hoje é uma vila turística. E penso que o futuro turístico da vila justificava bem essa grande empreitada. Vamos tornar outra vez o rio Guadiana navegável. Os rios que trouxeram a vida às antigas províncias da Lusitânia podem outra vez trazer-lhes a ressurreição e fazer disto novamente lugares turísticos de eleição.